Rapaziada, eu sou o Breno Mariano e bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. E hoje, rapaziada, eu tô trazendo outro vídeo aqui no estúdio pra vocês, porque vocês estão curtindo bastante os vídeos que eu tô trazendo aqui, mostrando alguma coisa pra vocês junto comigo. E hoje estou trazendo mais um aí, então deixa bastante like pra vocês mostrarem que vocês gostam desse tipo de vídeo. Inclusive, eu estou trazendo o Akinator de novo, que é uma coisa que eu trazia há um tempo atrás aqui no canal. Muita gente curtia bastante, então tô trazendo de novo aí pra vocês. E se vocês quiserem que eu continue trazendo o Akinator, é só deixar bastante like e se inscrever no canal pra não perder nenhum vídeo que eu trago. Fechou? Se inscreve aí, tem dois vídeos por dia. Você não pode perder não. Ó, seguinte, hoje eu trouxe o Akinator aqui pra ver se ele conhece alguns personagens que estão envolvidos aí na minha vida nos últimos dias. E é claro, são personagens que eu não trouxe em nenhum outro vídeo do canal, né? Então, são personagens inéditos. Vamos ver se ele vai conhecer aqui, porque dizem que ele é o topzão, né? O que conhece tudo, conhece todo mundo. Nós vamos testar ele agora. Vamos ver se ele é bonzão mesmo, se ele continua sendo bom ou se ele já tá pior. Ó, a primeira coisa que eu vou perguntar se o Akinator conhece é simplesmente aquilo que está bombando esses dias, né? Que é o Batatinha Frito 2-3. Será que ele conhece aquela boneca da série Batatinha Frito 2-3? Nem eu sei o nome daquela boneca, mano. Vamos ver se ele vai conhecer aqui, ó. O seu personagem é um youtuber? Não. O seu personagem é uma garota? É uma garota. O seu personagem existe na vida real? Bem, alguns lugares colocaram uma boneca gigante do Batatinha 2-3, né? Mas não existe na vida real, pra falar a verdade. O seu personagem faz parte de um desenho japonês? Não. O seu personagem é de um jogo? Sim, mas ao mesmo tempo eu não sei se ele tá querendo dizer jogo de videogame, né? Eu vou colocar que é de um jogo sim. É de uma brincadeira, né? Mas eu vou colocar que é de um jogo sim. O seu personagem faz parte de Brawl Stars? Não. O seu personagem faz parte de um jogo de terror? Não. Quer dizer, talvez... Não faz parte não. O seu personagem já pulou de paraquedas? Não. O que tem a ver paraquedas com o menino do Batatinha Frito 2-3? O seu personagem faz parte de um jogo online? Não é nada de computador. Seu personagem é do bem? Mas eu acho que não, viu? Seu personagem já pintou o cabelo? Não. O cabelo dela é sempre o mesmo. Seu personagem namora o personagem principal? Não namora com ninguém. Seu personagem faz vídeo para crianças? Não. Seu personagem é um robô? Opa! Já começou a ter uma noção. Sim. Seu personagem usa um vestido amarelo? Pera, preciso pesquisar isso. Eu não sei, calma aí. É, se bem que não é vestido amarelo não, o vestido é laranja. Então, não. O seu personagem participa de uma série? Sim. O seu personagem faz parte da série Round 6? Sim! Boneca Batatinha Frito 2-3. Caraca! Ele acertou, mano! Meu Deus, o Akinator é muito bom, mano. Você tá doido, não dá pra enganar ele não, velho. Meu Deus do céu. Tá, vamos pro próximo então, o próximo personagem, porque eu já vi que ele acertou esse aqui. Agora eu vou perguntar sobre a nossa nova filha adotiva, que no caso é uma gatinha que a gente encontrou na rua. Pra quem não viu, tem vídeo aí no canal, ou ainda vai sair o vídeo aí no canal pra vocês assistirem. Mas eu vou perguntar se o Akinator conhece, mano. Porque uma coisa é conhecer um personagem famoso de uma série, que é a Batatinha Frito 2-3. Outra coisa é conhecer a minha gatinha que eu encontrei na rua, que não é famosa, entendeu? Vamos ver se ele vai conhecer, se ele é bom assim mesmo, ó. O seu personagem usa um vestido amarelo? Não usa nenhuma roupinha. O seu personagem é uma menina? Sim. É fêmea, né? Uma gatinha fêmea. Eu vou falar que sim, ó, menina. O seu personagem faz parte da Netflix? Não. O seu personagem faz parte de um jogo de terror? Não. Seu personagem existe na vida real? Sim. Seu personagem é brasileiro? Sim. Nasceu no Brasil. Já conheceu você? Sim. O seu personagem tem mais de 24 anos? Não. Inclusive tem dias de vida. Seu personagem mora na mesma casa que você? Infelizmente, ainda não. Seu personagem é da sua família? Sim, já considero ele da família já. Seu personagem é seu primo? Não. Seu personagem é mais velho que você? Não, também. Seu personagem te namora? Não. Ele tá achando que é uma pessoa, velho. Seu personagem é filho da sua tia ou tio? Não, também. Seu personagem tem a sua idade? Não, é bem mais nova. Seu personagem foi criado por você? Ó, tá vendo? Já tá começando. Eu vou falar que provavelmente sim.
Porque não é só por mim, né? O seu personagem tem a forma de um animal? Sim! Seu personagem é um cachorro? Não! Seu personagem é uma pessoa? Não! Seu personagem é um gato? Sim! Seu personagem vive com você na sua casa? Não, ainda não! Seu personagem mora na casa da sua avó? Sim! Seu personagem e você vivem na mesma casa? Não! Vive em Portugal? Não, lógico que não! Usa gel no cabelo? Meu Deus do céu, o que está arrumando aqui, Neito? O gato da sua avó. Ih, calma aí, estamos no impasse aqui. Ele acertou e não acertou. Realmente é um gatinho que eu tô querendo dizer, mas não é da minha avó, entendeu? Pra falar mais especificamente, é um gatinho da Rafaela, né? Que é a menina que ficou com ele. Mas realmente mora na casa da minha avó, então eu entendo ele falar que é o gatinho da minha avó. Então, sim, Akinator, você acertou mais ou menos. Vou perguntar sobre mais uma pessoa aqui. Vamos ver se o Akinator conhece o Ted, mano. Eu tô curioso, eu quero ver se o Akinator conhece o Ted, ó. O Ted, pra quem não sabe, é meu cachorrinho de estimação. Fica junto com o Mike aqui em casa. E agora sim, ele mora aqui em casa. Olha aqui, rapaziada. Esse aqui é o Ted, ó. Será que o Akinator te conhece? Você acha que ele te conhece? Será que o Akinator te conhece, filho? O que você acha? Ai, meu Deus do céu. Vamos ver se o Akinator conhece o Ted ou não. O seu personagem faz parte da Netflix? Não. Seu personagem é uma menina? Não. Seu personagem usa roupa? Pelo visto, não, né? Seu personagem é azul? Não. Seu personagem tem a forma de um animal? Opa, sim. Seu personagem é um gato? Não, não tô mais falando da gatinha. Seu personagem faz parte de um jogo de terror? Não. Ele é tranquilo, Ted. Seu personagem é do jogo Minecraft? Não. Seu personagem é um cachorro? Sim. Mora na mesma casa que você? Sim. É o seu cachorro. Caraca, foi muito rápido agora, mano. Tipo, não teve nem mistério. Ele descobriu em algumas perguntinhas só. É, o Akinator é bom, mano. Mas eu tô com uma ideia nova, rapaziada. E se a gente perguntar se o Akinator conhece a Alexa? Porque a Alexa, pra quem não sabe, ela é um assistente virtual, né? Ela não é uma pessoa que existe de verdade. Ela é um robô que tá ali. Então, ele pode até conhecer personagens ou artistas de filme, personagens criados em filmes. Mas será que o Akinator conhece a Alexa, mano? Depois eu quero fazer o contrato também pra ver se a Alexa conhece o Akinator. Mas vamos ver se o Akinator conhece a Alexa aqui então. O seu personagem usa roupas femininas? Não. Na verdade, a Alexa nem existe de verdade. Seu personagem é de um jogo? Não. O seu personagem é um animal? Também não. O seu personagem tem cabelos? Não. Seu personagem tem pernas? Ainda bem que não. Imagina a Alexa sair correndo, velho. Seu personagem existe na vida real? Sim. Inclusive tá ali no meu sofá. Seu personagem é da natureza? Se for parar pra pensar, sim, né? Mas não, vou colocar aqui não. Seu personagem é eletrônico? Opa, sim. Seu personagem é famoso por sua beleza? Não. O seu personagem é um caranguejo? Lógico que não. Seu personagem está ligado à internet? Sim, o tempo inteiro. Seu personagem tem voz de mulher? Sim. Seu personagem é redondo? Sim. Faz parte de Gacha Studio? Não. Seu personagem é vendido? Sim, Alexa, qualquer um pode comprar. Alexa! Caraca, ele ainda botou a foto da minha Alexa, mano. Alexa, assistente virtual. Ele simplesmente descobriu quem é a Alexa. Caraca, mano, que da hora. Que da hora, rapaziada. Que da hora. Eu não sabia que o Akinator era tão bom assim. Ele já tinha descoberto várias coisas aqui sobre a minha vida. Mas eu nunca tinha perguntado pra ele sobre a minha gatinha nova. E nunca sobre a Alexa, mano. E ele descobriu tudo. Descobriu tudo. Faz o seguinte, comenta aqui embaixo o que vocês acham que eu pergunto pro Akinator pra vencer dele. Porque como que a gente vence dele? Com ele não descobrindo o que a gente tá pensando. Então eu tenho que fazer perguntas pra ele não descobrir o que eu tô pensando, tá? Então me fala aí, comenta aí o que eu posso usar pra perguntar se ele conhece pra eu ganhar do Akinator. Fechou? É isso, rapaziada. Deixa bastante like aí se vocês quiserem o segundo vídeo aqui do Akinator no canal, nessa nova temporada de Akinator aqui no canal. E se inscreve no canal pra você não perder nenhum vídeo, que temos 2 vídeos por dia, todos os dias. Fechou? Tamo junto, rapaziada. O canal da Natália tá aí na descrição, o canal do Vini também tá aí na descrição. Um beijo e tchau!